Se eu te perguntar quais os piores jogos de Mega Drive, com toda certeza, Sword of Sodan vai estar entre os mais votados. Porque simplesmente o game reúne tudo que irrita num jogo. A jogabilidade é imprecisa, não tem trilha sonora, o personagem se movimenta de maneira estranha e lenta, a caixa de colisão é imprecisa, tem horas até que os inimigos simplesmente não são atingidos de maneira alguma. Mas e se eu te falar que esse game não era tão ruim assim? Isso mesmo que você ouviu, viu? Ganhando avaliações bem positivas de várias revistas especializadas. Mas claro que não foi a versão de Mega Drive, e sim a sua versão original de Commodore Amiga. Só que como um jogo tão bem avaliado virou um port tão criticado e ruim? É isso que a gente vai descobrir no vídeo de hoje. Como um jogo honesto, pode-se dizer assim, como Sword of Sodan se tornou um dos piores jogos da história do Mega Drive. E vamos descobrir isso juntos agora e muito mais. Então, bora! Sword of Sodan, o pior jogo de Mega Drive. Tudo aconteceu em 1989. A SEGA lançava o Mega Drive em 1988 aqui no Japão e em 1989 nos Estados Unidos, inicialmente com seus jogos portados da sua principal especialidade, os jogos de arcade. Já nos primeiros anos de vida, o Mega Drive apresentou adaptações de games de fliperama, como Altered Beast e Golden Axe, que eram verdadeiros sucessos. Vale lembrar que na época, os jogos de arcade em geral tinham gráficos melhores que os consoles caseiros, e o Mega Drive era um videogame pensado para ser uma variação de arcade em casa, tanto que sua arquitetura era similar à System 16, uma placa de arcade da SEGA, só que mais simplificada. Apesar de ser um hardware muito superior ao seu principal concorrente, o NES, o console de terceira geração da Nintendo tinha jogos muito populares. Para você ter uma ideia, em 1989, o NES tinha uma biblioteca de jogos invejável. O Beat'em Up das Tartarugas Ninja da Konami, Batman The Videogame da Sunsoft, Castlevania 3, também da Konami, DuckTales da Capcom. Apesar de serem jogos third parties, eram jogos exclusivos para o Nintendo Entertainment System. E claro, além desses games, também tinham jogos da própria Nintendo, que haviam sido lançados anos antes e continuavam a fazer muito sucesso, como The Legend of Zelda, Metroid, Donkey Kong, Super Mario, entre tantos outros. Nesse ano também, a Nintendo já anunciava o sucessor do Famicom, a versão japonesa do NES, o chamado Super Famicom, que viria a ser o Super Nintendo no Ocidente. Nenhum dos jogos do Mega Drive lançados até então conseguiam mostrar a verdadeira superioridade de seus jogos em relação ao NES, que eram de fato melhores. Isso falando de gráficos e som. A SEGA precisava de um jogo que impressionasse e mostrasse que o Mega Drive tinha um poder superior ao NES, algo que o videogame da Nintendo nunca poderia nem chegar perto, e precisava ser logo, já que o sucessor de quarta geração da concorrente já batia à porta. Isso criava um senso de urgência à SEGA e também ao seu Mega Drive, se ainda quisesse aproveitar o pouco tempo de hardware superior à Nintendo, que ainda tinha. E você tá ligado, né? Quando se faz as coisas sem pensar muito, é muito provável que não vai sair algo muito bom daí. Essa é a situação desesperadora que a SEGA da América se encontrava. E a partir daqui, é possível entender por que Sword of Sodan, o pior jogo de Mega Drive, foi lançado. Mas de onde veio isso? Sword of Sodan foi um dos jogos que vieram dos PCs consolizados, que eram muito populares na Europa. No caso deste especificamente, foi do Commodore Amiga, uma linha de computadores multitarefa que possuía uma arquitetura perfeita para jogos eletrônicos, sendo produzida durante os anos de 1980 e 90.
essa versão de Sword of Sodan que saiu para o Amiga não era tão ruim assim. Quer dizer, as revistas da época chegaram até a elogiá-lo como um game honesto, como é possível ver na crítica bastante positiva da revista Computer Game & World, na edição de maio de 1989, onde elogiaram os gráficos e o som do game. Para você ver que o game tinha uma certa relevância, apesar do estilo um tanto travado e incomum, se comparando aos jogos de beat'em up da época, Sword of Sodan possuía gráficos detalhados e sprites grandes, com uma variedade de inimigos. É sempre válido lembrar que estávamos no meio da década de 80, e o jogo começou a ser feito em 1987, então com todos aqueles modelos e cenários apresentados em tela, era um estilo gráfico bem diferente dos demais jogos, se comparado com a maioria dos games lançados no mesmo período, exatamente por isso que chamou tanto a atenção. O game chegaria no console da Sega através da Electronic Arts, uma das mais importantes soft houses dos anos 80 e 90, que tinha um acordo de lançar jogos no Mega Drive sem cobrar nenhum custo relativo à produção, pedindo apenas uma porcentagem maior nas vendas. E se a gente juntar o fato de Sword of Sodan ser um jogo de computador desconhecido na América, com gráficos que chamavam muito a atenção e efeitos sonoros elogiados e capaz de ser portado para o Mega Drive, é até compreensível que a SEGA tenha optado por trazê-lo de fato. Isso é um bom motivo, né? Fala a verdade. Como criaram Sword of Sodan? Interessante também era a ideia inicial que nasceu no Amiga, onde queriam criar um beat'em up com exploração lateral no maior estilo arcade, que fosse diferente de tudo que já existia no mercado. O game foi desenvolvido no pequeno estúdio chamado Discovery Software, que tinha como seu maior feito um port do clássico da Taito Arkanoid, também para o Amiga. No caso de Sword of Sodan, o jogo foi desenvolvido por apenas 3 programadores dinamarqueses, que eram na época pouco experientes e que tinham a missão de criar uma aventura simples, mas ao mesmo tempo original, onde trouxeram modelos com sprites maiores do que todos os outros jogos do gênero, com a intenção de detalhar o visual dos personagens principais, inimigos e até dos cenários. A história, que também pode ser vista no cartucho brasileiro da versão de Mega Drive, diz que Zoras, um maléfico feiticeiro que viveu exilado numa torre de ossos, dedicou seus dias a odiar a humanidade. Numa manhã, então, ele decidiu que era a hora de usar os seus poderes para se vingar. O feiticeiro tomou o trono do rei com um redemoinho de fogo demoníaco e se declarou soberano. Porém, nem todos os donos legítimos do trono tinham sido eliminados, já que os filhos do rei, Serdan e Brodan, haviam sido retirados às pressas do palácio e entregues aos cuidados do lendário guerreiro Sodan. Eles cresceram sabendo que um dia teriam a missão de punir Zoras e libertar o reino da tirania, recebendo então de Sodan sua espada e ensinamentos. Temos por essa descrição então um épico que pode ser previamente comparado a um dos maiores beat'em ups do Mega Drive, que também tinha um tema de fantasia medieval, o brilhante Golden Axe. Além de tudo, a imprensa da época divulgava que Sword of Sodan também era um game mega violento e B10. Junte tudo isso à arte da capa e tem ali basicamente uma espécie de Conan ou Hércules, personagens que faziam muito sucesso. Eu acredito que já está mais do que justificado o porquê da SEGA querer lançar esse game. Mas como chegamos à pior versão do jogo? O famoso port de Mega Drive foi feito pela Enterprise Software, um estúdio que produziu diversos títulos para o Amiga, mas que no fim da vida se especializou em trazer jogos para a plataforma da Sega. Por sinal, a empresa foi fundada também em 1989. E acredite, ela faliu 2 anos depois, em 1991. Que histórico, hein? Para começar, eles tiveram que retrabalhar todo o jogo de cores, já que o Amiga possuía uma paleta de 256 cores,
enquanto o Mega Drive apenas 64. O curioso é que a versão de Mega Drive parece muito mais agradável e expressiva visualmente que a do Amiga, mesmo sendo um pouco mais limitado. Porém, quando foram fazer a transição dos sprites, viram que era impossível apenas diminuir as figuras principais, tendo então que refazer do zero o modelo de todos os personagens. Sim, os heróis continuavam enormes em tela, ainda que não tão grandes quanto a versão de PC. Porém, no Mega Drive, eles foram redesenhados de maneira bizarra. Sobretudo Serdan, a guerreira que, por sua vez, possui uma cabeça gigante e estranha, num corpo completamente desproporcional. No jogo, você também pode escolher Broden, o personagem masculino da aventura, que quase não tem diferença, é apenas mais rápido. Assim como os efeitos da versão de Mega Drive, que não funcionam muito bem, e parecem flicar a todo tempo na tela, como o personagem até sumindo por alguns segundos. Para piorar, algumas coisas tiveram que ser removidas para o porte para o console, como por exemplo a quantidade de fases e inimigos. Se a versão de Amiga possui 13 tipos de inimigos, a versão de Mega Drive possui apenas 8. O cenário da floresta, por exemplo, foi retirado da versão de Mega Drive. No som, ambos os jogos não possuem trilha sonora, aparecendo apenas uma música do menu do jogo. Mas aí fica a pergunta, né? Por que o jogo é tão ruim? Apesar de toda a bizarrice visual e do jeito estranho que o jogo funciona, o maior problema de Sword of Sodan, sem dúvida, é sua jogabilidade. Especialmente o sistema de ataque, você tá ligado, né? A hitbox, ou espaço real de tamanho, que tanto o personagem quanto os inimigos ocupam em tela, é bem impreciso. Não dá para saber bem qual a distância que se deve atacar, pois a quantidade de golpes desferidos no ar que passam por dentro dos adversários é enorme. Não dá para pular para trás, menos ainda pular e desferir golpes. Aliás, o pulo é aqui um outro grande problema do game. Muita gente usava uma tática de se abaixar para desferir golpes mais certeiros, que causam danos mais diretos. Outros pensavam que os inimigos tomavam mais danos nas partes de baixo. Porém, isso acontece porque naquela perspectiva fica ainda mais fácil de acertar. A versão de Mega Drive ainda adiciona uma dificuldade a mais, por trazer inimigos que surgem dos dois lados na tela. Coisa que não acontecia na versão de Amiga. E como seu personagem não se move de maneira vertical, é estranho e incômodo encarar inimigos como dois gigantes de lados opostos. Além de tudo, quando você leva algum dano, não fica invulnerável, podendo perder toda a sua vida rapidamente. E se por um lado os protagonistas da versão de Amiga traziam escudos para poderem se defender, a de Mega Drive insere algumas poções, que são espalhadas pelo mapa e dão habilidades momentâneas. Ok, isso parece bem legal, mas acredite, não é. Até você aprender a usá-la sem guia, vai ter que adivinhar, já que é preciso apertar Start e selecionar tal função. Isso é o de menos, pois a dificuldade, mesmo no fácil, é um pesadelo completo. Além da quantidade absurda de inimigos, de várias armadilhas mortais cretinas e alguns monstros parecerem não tomar dano, os controles são lentos num nível que faz você querer desistir em poucos minutos. Um verdadeiro terror. Só que mesmo assim, diziam que era ótimo. Algo muito curioso que aconteceu na época é que a maioria das revistas especializadas em vários países falavam que Sword of Sodan era um jogo legal, uma experiência épica que ia te deixar maluco. Bom, na parte do maluco eles tinham razão, né? A edição de março de 1991 da respeitada revista Sega Power comentava a respeito do incrível jogo medieval de espadas, que possuía gráficos lindíssimos e uma jornada épica pela frente. A Game Pro, então, também de março de 1991, disse que aquele era um hack and slash fantástico e que jamais o Mega Drive tinha ganho algo parecido. Falaram bem dos gráficos, do som e até da gameplay. Algo parecido, por exemplo, com a Video Games and Computer Entertainment, que também na edição de março de 1991, deu notas inacreditáveis, como 8 de 10 para o som. Qual som, minha gente, se ele não tinha som? 8 de 10 para os gráficos, 7 de 10 para a jogabilidade e cravou uma média 8 de 10. Talvez tenha sido a maior nota que alguém deu para Sword of Sodan,
Porque eu vou te contar, é difícil de acreditar. As revistas brasileiras também não ficaram atrás e elogiaram Sword of Sodan como puderam. Só vê a Super Game, na edição número 9, que não só comparou o jogo com Golden Axe, como falou a respeito dos sons dos gritos, que eram bem reais. Como se não bastasse, disseram que os cenários eram lindos, e que os sons dos pássaros iriam fazer você se sentir numa floresta. Bom, eles foram bem legais com o jogo, né? Vendas e relançamentos. A versão de Sword of Sodan que saiu para o Commodore Amiga vendeu muito bem, obrigado. Tanto que ficou no top 10 dos mais vendidos das plataformas por mais de 6 meses seguidos, chegando a quase 60 mil cópias vendidas. As críticas de maneira geral foram bem favoráveis nessa primeira versão de PC. Já a versão de Mega Drive, depois que o jogo passou a ser mais conhecido e os jogadores tiveram mais acesso de verdade, começaram a fazer piadas e até colocar Sword of Sodan entre os piores games de todos os tempos. Não foi divulgado ao certo as vendas oficiais, mas o certo é que a SEGA tentou investir, já que o jogo acabou saindo também aqui no Japão e distribuído pela própria SEGA, além dos Estados Unidos, na Europa e até aí no Brasil. Trabalharam efetivamente também em outros ports, como o lançamento para o computador pessoal Apple II, que chegou a ter 70% da sua produção completa, com até uma demo disponibilizada. Mas o programador principal dessa versão foi demitido por má conduta, e quem assumiu seu posto depois não conseguiu dar continuidade ao projeto como devia, tendo este que ser cancelado. O curioso é que divulgaram na época alguns cartazes e anúncios dessa versão. Apesar de dizerem que várias fases já estavam prontas, o código-fonte nunca foi encontrado. Tentaram também fazer uma espécie de continuação, mas a ideia não foi para frente. Coisas como essas mostram o interesse de várias pessoas em querer saber um pouco mais da quase lenda que é Sword of Sodan. Pois nem de só de jogos bons vive um gamer, né? Como dizia o ditado. E esse em especial é um capítulo à parte da história do Mega Drive. Aliás, a história do pior jogo de Mega Drive, Sword of Sodan. Mas eu quero saber de você. Você jogou Sword of Sodan na época? Qual a sua história com esse game? E se você quiser ganhar um coração meu, diz aí nos comentários qual o pior game que você já jogou na sua vida. Ah, e não se esquece, me segue no Twitter e no Instagram, @vitorisui. No Twitter a gente pode conversar sobre tudo. Já no Instagram eu posto foto de itens que eu ainda não mostrei aqui, além de você saber um pouco mais da minha vida aqui no Japão. Então me segue lá, @vitorisui, no Instagram e no Twitter. Eu sou o Isui, obrigado a você que viu o vídeo até aqui e até mais.